Deus, gente, que não tá olhando direito. Então, 2 vezes para 14 e 35 dias. A partir de R$ 600, a mesma coisa. A partir de 140, aí já vai só de 2 vezes, né? Pelo que se vê aqui. A partir de 210. Ah, não, vamos lá. O que que acontece aqui? Vou voltar.